9 de 20 e 10. É, perfeito. Estou 20 e mandando aqui 10, no 23 grupo de aqui, avisando o pessoal. Ah, tá bom, pode botar lá, Guilherme, Daniel. Ok, gente, vamos lá começar aqui na nossa série falando sobre conceitos back-end, tá? Que hoje eu e o Guilherme e o Daniel, chegar mais outros bebezinhos aqui, a gente vai aceitando. De qualquer forma, o vídeo vai ficar gravado aí, vai ser útil para muitas pessoas. Eu e o Guilherme e o Daniel, nós estamos estudando inglês e nós vamos começar a gravar lives em inglês também, que é para poder mais pessoas aproveitarem o conteúdo, né, Guilherme e Daniel? Verdade. Deixa eu olhar aqui. It's true. It's true. Então, nas últimas lives que estão aqui nessa playlist, se você está vendo esse vídeo isoladamente, ele tem uma playlist, eu estou botando todas as lives lá. Então, desde a primeira live, eu falei para vocês aqui alguns conceitos de como a internet funciona. E de lá para cá, a gente vem falando principalmente dos conceitos back-end. Numa próxima live, não sei se já na próxima sexta ou no próximo vídeo, se você estiver vendo esse vídeo gravado, eu vou reservar uma live só para o front-end. Então, nesse dia, eu vou falar sobre HTML, sobre CSS, sobre JavaScript, sobre layout, sobre algumas coisas, sobre algumas outras coisas que é interessante, é necessário que o desenvolvedor web saiba. Perfeito? Então, o que a gente tem visto principalmente aqui nas lives anteriores são conceitos relacionados a server-side, que todo desenvolvedor web back-end precisa saber, todo desenvolvedor web full-stack precisa saber. Tá bom? Então, vamos só dar uma passeada aqui rápida, para que a live não fique muito longa hoje, já que é uma sexta-feira. Então, um dos primeiros conceitos que nós vimos aqui, que é essencial, né, para você estar desenvolvendo aí, seja em PHP, Java, em JavaScript, é sobre roteamento, né? Esse é o primeiro grande conceito de uma aplicação web, porque é onde as coisas começam lá. Tudo começa quando o usuário digita no navegador dele uma determinada URL, que é o endereço do seu site, ou ele clica no link que vai levar ao seu site. Então, isso foi a primeira coisa que a gente viu. Inclusive, vimos a rota barra. Perfeito? Então, vimos aqui mais opções de construção de URL, de como o programador web back-end deve preparar a sua aplicação para escutar, né, escutar as diversas rotas que os usuários vão poder acessar diretamente digitando ou clicando em links e formulários dentro da sua aplicação. Então, são as três principais formas de acesso às rotas da sua aplicação, né? Ou o cara vai na barra de navegação e digita o endereço que ele quer, ou ele clica num link dentro da sua aplicação, num e-mail ou em outra aplicação, ou ele submete um formulário, que os formulários têm um atributo action que leva a uma rota também. Então, nós vimos aqui rotas. E junto com isso, a gente já foi vendo um próximo conceito que tem tudo a ver com esse fluxo de ida e volta. Então, quando o cara digita uma URL e pressiona Enter, o que ele está gerando é uma requisição HTTP, uma HTTP request. E isso vai chegar para a gente lá. E o servidor, quando recebe e interpreta, ele devolve um outro objeto, que é um HTTP response. Perfeito? Então, aqui tudo vai ficar disponível para o usuário. No primeiro momento, isso fica transparente, aqui a gente não tem um objeto request e nenhum objeto response. Mas, por padrão, a maioria dos frameworks web, das ferramentas web, um próprio return já vai compor, ele vai passar por um interceptor, né, de retorno lá, onde isso vai virar um objeto response que vai chegar de uma forma que o navegador consiga acessar. Avançamos, né? Então, aqui na segunda live, eu acho que já foi na segunda live, a gente já viu que as rotas são compostas, né? As rotas têm todo um path, né? Um caminho. Então, tem o endereço do servidor, tem até um slide que eu mostrei isso aqui. Então, tem o endereço do servidor e uma porta. Em seguida, tem todo um path, né? Que é a rota em si, que é usuários, barra ativos, barra código tal. Então, né, nessa rota, a gente pode ter os caminhos específicos, tantas barras quanto desejar, e esses caminhos podem levar a um recurso específico. Além disso, nós temos as query strings, né, que é o query strings, que elas iniciam quando você encontra numa URL uma interrogação. Dali para frente, você vai ter um par, diversos pares, né, como se fosse um dicionário de chave-valor, que são recursos que vão ficar disponíveis para você. Então, esse é outro conceito extremamente necessário para o desenvolvedor web back-end. Isso não tem nada a ver com Python, tem a ver com a web.
Aqui a gente viu especificamente no Flask e no Django, né, como é que a gente configura os parâmetros de URL. No Express, que é um framework MVC Web para JavaScript, o roteamento é muito parecido com isso. A diferença é que lá você não precisa especificar o tipo aqui do parâmetro, assim como aqui no Flask também. Se você não colocar, ele vai chegar como string, tá bom? Aí vimos os tipos, os métodos HTTP, que é uma configuração semântica das requisições. O que, que significa isso? A URL pode não mudar, mas a gente consegue, via navegador, ou via qualquer cliente HTTP, dizer que eu quero acessar determinada URL via método GET. Então, isso vai gerar um valor para o programador, né, back-end, que é o servidor que ele está programando, a aplicação back-end que ele está programando, vai saber que aquilo é um GET. E quando for um GET, ele pode tomar uma decisão diferente de quando for POST. Aí nós vimos todos os métodos e para que eles são utilizados. Os métodos principais são quatro, né? Que é o get, o post, o delete e o put, né? Que são associados com o CRUD, né? Para obter um ou vários, para criar, para atualizar e para remover. Perfeito. Outro assunto bastante relevante para o desenvolvimento web, as aplicações... Até certo tempo, todas elas, o servidor é responsável por gerar um conteúdo dinâmico, né? Então, quase sempre a gente utiliza um processador de templates. Então, se você for trabalhar com qualquer framework web, muito provavelmente, se você estiver desenvolvendo uma aplicação web, em vez de uma API, né, HTTP, REST, você vai trabalhar com páginas HTML do lado do servidor, devolvendo para o cliente, e você vai precisar de um template. Beleza, então, só avançando, vimos sobre formulários, falamos um pouquinho de JSON, né, de como esse formato de dados, né, que é JavaScript Object Notation, é o significado dessa sigla, é um objeto muito parecido com um dicionário Python, que é baseado em chave valor e em listas e nos tipos, né, são os quatro principais tipos aí, número, né, que pode ser inteiro ou float, valores booleanos e strings, e é possível fazer coleções do mesmo jeito que a gente faz em Python. Exatamente a mesma coisa. Aí tem as query strings, que eu já expliquei para vocês aqui, já recapitulei. Aí nós chegamos aqui em alguns detalhes, né, do Flask. O objetivo é que a gente faça aqui na nossa última live, ou nas últimas duas lives, uma aplicação web. E aí a gente vai precisar de alguns detalhes aqui da linguagem, né? Então, na aula passada, nessa aula de hoje a gente não vai abrir código aqui. Eu vou só passar dos conceitos. Na próxima aula a gente abre código. A URL for é outro item bastante presente nos frameworks. Não com esse nome, né? No Django, isso é chamado de reverse, né? Que o Django é o principal framework da família Python. A gente viu isso na live passada. As rotas, não necessariamente do lado do servidor, elas terão funções e classes com o mesmo nome que o usuário acessa. Então, existe a rota em si, que é algo que o usuário vai digitar no navegador, e existe uma função ou método de uma classe que vai escutar essa rota. Isso pode ser parecido, pode ser diferente. Então, aqui, por exemplo, nós temos aqui uma rota chamada barra, que é a rota root, né, a raiz. Quando o cara acessar o endereço do seu servidor, ele vai estar acessando barra. Mas não tem uma função aqui chamada barra, né? Eu acho que Python nem permite. Eu acho que poucas linguagens vão permitir isso. Mas o nome dela é index, certo? Mas, às vezes, dentro do seu software, você vai precisar acessar isso, né? Você vai precisar gerar essa rota de uma forma dinâmica. E aí você pode utilizar o URL for e você diz qual é o nome aqui interno. Dentro do software, como é o nome da rota barra? É index. Esse index, ele vai gerar o barra, né? Não se preocupe com essas outras coisas, foque só no URL for. Então, isso aqui é o reverso. Então, dado uma rota na visão do usuário, como é que ela é chamada na visão do programador aqui do back-end? Mas é o contrário, né? Aqui no back-end, como é que o usuário acessa essa rota? E aí, uma rota é composta do nome em si, que é o path, e dentro do path ainda, os parameters, né, que é esses aqui, os parâmetros de rota, que eles ficam dentro do barra, e ainda pelos query string routes, né? Então, todas essas ferramentas de fazer o reverso de URL, elas estão prontas para isso. No caso do URL for, isso é feito da seguinte forma, né? Os argumentos que você passar, eles serão entregues como variáveis lá na função, né? Então, aqui, por exemplo, profile, ele tem um argumento
username, né? Username, deixa eu voltar aqui. Isso, querendo dar um zoom aqui. Username. Então, se no URL for você passar um argumento username, será entregue lá. Mas se você passar mais parâmetros do que aquela função ou método de uma classe requer, por exemplo, login. Eu fiz aqui um reverso de login sem nada, né? Ele vai gerar barra login, tá aqui embaixo. Agora, se eu fizer o reverso de login e passando um parâmetro next, observe que login não recebe na sua rota um parâmetro chamado next. Isso é também bastante comum. Quando o cara faz o login, às vezes é porque ele foi interceptado porque ele está tentando acessar uma rota que é proibida. E você manda ele para uma tela de login, mas você guarda qual é a tela que ele queria acessar. É o caso, a função desse next aqui, tá bom? Então, a gente manda ele como extra e ele vai virar um pure string. Perfeito. Vamos avançar aqui em mais alguns conceitos. É, só lembrando que hoje a gente não está fazendo código, mas vai até ser rápido, né? Para não dar sono. É, mas na próxima live a gente vai focar só nesses conceitos que a gente está vendo aqui hoje e programando. É, eu não sei se a próxima live a gente vai focar muito aqui no back-end, porque eu estou sentindo a necessidade de a gente falar o essencial lá do front-end, né? Como eu disse no começo da live aqui, HTML, CSS, principalmente esses dois, e talvez uma pitadazinha de JavaScript, se for necessário. É, um outro procedimento que está no final da live, da nossa última live, foi sobre os redirects. Nem sempre acontece esse fluxo de ida e volta de uma vez só. Então, isso aqui, eu peço uma coisa e ele me retorna uma página HTML ou um JSON que vai ser renderizado numa página HTML. Às vezes, o que o servidor retorna é uma orientação ao navegador. Diz, olha, navegador, por favor, acesse essa rota. Então, não sou eu que vou digitar. A gente até viu isso aqui no final da aula passada. Eu, como usuário, não vou digitar uma nova rota. O servidor me manda um status na família, que é a família dos redirects, e manda qual é a URL que eu tenho que acessar, certo? Então, esse é um outro item que o desenvolvedor web back-end tem que saber, e quando ele chegar numa linguagem framework, ele tem que descobrir rapidamente como é que eu faço redirects aqui no Express, como é que eu faço redirect aqui no Spring, né, quem for de Java, na galera do .NET, enfim, no Laravel, no Rails, como é que eu faço um redirect? Então, uma rota que ela não vai retornar um template e ela não vai retornar um JSON. Ela vai retornar um endereço de uma outra rota. Observem aqui. Então, se o cara acessar a rota barra, nesse exemplo aqui desses recortes, eu fui tirando recortes de aplicações minhas e da documentação para compor essa apresentação. Nesse recorte aqui, ele vai acessar a rota barra. Só que quando ele acessa a rota barra, ele vai dar um redirect para a rota login, certo? Então, ele gera essa rota URL for e isso já vira um input, o argumento para o redirect. Então, isso é bastante comum no framework que você for trabalhar, tá bom? Por que que é necessário a gente utilizar essas rotas reversas, né? Por que que isso é bom? Porque você pode mudar a rota pública, ou seja, a rota que o usuário acessa, mas muito provavelmente você não vai renomear a sua função. Então, aqui tem barra login, né? Se eu mudasse esse de login aqui para a palavra entrar, ou seja, a rota URL que o usuário digita para cair no login seria agora entrar. Mesmo assim, o restante do código todo ia continuar funcionando. Eu não precisaria sair buscando onde que eu chamei login para renomear para entrar, porque o URL for, ele recebe como argumento é o nome da função. Tá bom? Essa é uma das coisas que a gente faz no desenvolvimento web para facilitar a manutenção do software, né? Para reduzir propagação de mudanças, que é um terror no software, propagação de mudanças, que é quando você muda uma coisa e tem várias coisas amarradas nela, tem que sair mudando tudo, tá bom? É, tem também, nós temos também um conceito de interceptor, mais ou menos isso, um interceptor. É, então, aqui nesse caso, ainda não é um interceptor propriamente dito. Mas é quando você cria rotas que elas já estão programadas para alguns eventos. É, a maioria dos frameworks fazem isso. Eles permitem que você configure rotas que serão chamadas quando, por exemplo, a aplicação der um erro, que é quando dá, por exemplo, 500. Né? Todos nós já acessamos uma aplicação web que dá um erro 500, né? Um server-side erro. Então, é um erro do lado do servidor. A família 500, né? O status code, como eu disse para vocês, um response, ele tem esse atributo. Enquanto o request
ele tem como atributo os métodos HTTP, o response tem como atributo principal, vamos dizer assim, além do corpo, né, que é o retorno dos dados, ele tem o status, a família 200 é tudo beleza, 300 redirect, 400 são erros na requisição e 500 é erro no servidor. Então, você pode programar algumas rotas que serão disparadas automaticamente quando um determinado erro acontecer. Não é nenhum erro, né? Quando determinado status code for aparecer. Nesse caso, é mais comum, né? Quando for na família 400 ou família 500. Então, aqui nesse caso, nós temos uma rota que a nossa página, ela não vai exibir a página padrão do navegador de quando não encontrar uma página. Ela vai retornar um erro customizado, né? Acho que vocês já devem ter visto por aí. Eu não sei se é a UOL que tem. Então, se você digitar uol.com.br/maria, sei lá, se essa rota não existir, ele acaba mostrando uma página customizada, sei lá, alguma coisa assim. É, ele aqui não mostrou pra gente. Ah, sim, tá aqui, ó, mostrou o erro. Ele abriu o portal lá e deu aqui, então acabou abrindo, sim, de fato, uma página customizada. Para não perder o cliente, né, o usuário dele aqui, então ele manda para a home dele. É muito interessante esse tipo de saída aqui. Então o usuário, se ele digitou a URL do seu servidor, não importa o path que ele colocar, a UOL te segura lá, né? Isso é muito bom, muito interessante. Então, a gente tem que, como desenvolvedor web back-end ou full stack, estar atento para essa questão de error handling, né? Que é de cuidado com o tratamento dos erros. Perfeito. Agora nós vamos entrar aqui em dois temas bem legais, né? Bem interessantes mesmo aqui. O primeiro deles é cookies, né? Os cookies. Guilherme, Daniel, você está por aí? A tradução de cookie é biscoito ou é outro cookie? Yes. É um biscoitinho aqui, né? Perfeito, muito bem. Então, vejamos só. Os cookies, a gente lembrou deles agora muito recentemente, porque, se eu não estiver enganado, as autoridades da Europa estabeleceram um novo regramento sobre cookies, né? E todos os sites passaram a pedir a nossa confirmação, dizendo que eles utilizavam cookies para melhorar a nossa experiência. Acho que todos vocês que estão vendo esse vídeo já viram isso. Então, o que significa isso? Cookies é um espaço, né, em memória não, um espaço em disco no seu navegador. Então, os navegadores, eles têm a capacidade de que para cada domínio, para cada site, né, de grosso modo, você tenha um espaço lá em memória, não tenho de cabeça, mas basta abrir o Google aqui, você sabe o tamanho lá em bytes, em megas, que você pode guardar. Então, é uma memória associada ao seu domínio. Olha que interessante. E essa memória fica no navegador do cara, lá na casa dele, para sempre. Certo? A não ser que ele passe lá e limpe os cookies. Para que servem os cookies? Os cookies servem para que a sua aplicação web... Veja só, esse item é maravilhoso. Para que a sua aplicação web deixe uma lembrançazinha lá, um ponto, um estado. Essa é a melhor palavra, um estado no navegador do cara. Que quando ele acessar novamente, tu pode dar uma olhada lá para saber se tu já andou por ali, e aí você tem que criar o seu padrão. Ele funciona como um dicionário Python, um hash map de Java, ou qualquer array associativo PHP, sei lá, qualquer coisa desse tipo que é chave valor, onde você pode guardar itens lá. Geralmente a gente guarda uma string ou um inteiro, são códigos ou até dados mesmo, string, que vão ajudar a gente a recuperar alguma informação. Tá bom? Então, qualquer framework que você for trabalhar, qualquer linguagem, se você tiver um cenário como esse, cara, isso aqui é um e-commerce, por exemplo, um e-commerce. Nesse e-commerce, você pode fazer o seguinte, quando o cara acessa o navegador e ele escolhe alguns produtos e bota no carrinho, você pode fazer o seguinte, você pode tentar salvar o próprio carrinho lá no, como cookies no navegador do cara. Porque se ele acessar, e aí você pode dar uma validade, depende de algumas configurações. Mas quando o cara acessar daqui a uma semana, e aí ele não fez login nem nada, isso independe de login. Ele não fez login nem nada no seu software. Quando acessar de novo, ele vai ver que o carrinho dele está com os dois produtos lá ainda que ele tinha escolhido, com os dois livros. Então, isso é via cookies.
O ideal é que você armazene o mínimo possível. Então, o que, que você faz? Você pode guardar este carrinho, né? Que é uma espécie de carrinho anônimo, não sei, alguma coisa do tipo. E você associa ele com uma chave aleatória, que gerada randomicamente. E você guarda essa chave lá no navegador do cara, veja só. Então, é uma estratégia boa de se fazer. E quando você sabe que a única coisa que você guarda lá é uma carrinho key, né? A chave do carrinho. Aí você pega aquela chave, verifica se no seu banco de dados existe ainda um carrinho com aquilo e você carrega ele lá. Perfeito? Então tá aqui no Flask como é que faz isso, como é que você recupera um cookie, é extremamente simples. Request cookies e já tem acesso a todos os cookies do navegador do cara. A tela não tá aparecendo. A tela sumiu? Ou eu nunca compartilhei? Nunca esteve lá. Ah, não acredito que nunca esteve. Eu estava mostrando uma série de coisas. Não tem problema. A explicação valeu, né? Deixa eu voltar aqui. Esse é, de fato, o primeiro assunto que eu estou mostrando aqui, o novo. Agora já está aparecendo, né? Agora já. Ah, perfeito. Então tá aqui, não teve nada de relevante aqui que eu tenha mostrado antes, só as coisas que a gente viu mesmo na aula passada. Então veja só, os cookies, como eu disse para vocês, têm essa finalidade, né, de ter uma memória de longo prazo no navegador do cara, né, isso é muito legal. E aí por isso, né, que quando a gente acessa um site que a gente nunca acessou, aparece aquela mensagenzinha lá, porque o cara vai gravar informações aqui, você tem que concordar. E na maioria das vezes, o que o site fala é assim, para melhorar a sua experiência no nosso site, nós utilizamos cookies. E é para isso mesmo, né? Acaba que é para isso mesmo. Então, ele deixa uma marquinha lá para você. Um irmãozinho aqui dos cookies, inclusive os cookies às vezes utilizam eles, são as sessões, certo? As sessões, essas sim, já são amplamente utilizadas. Os cookies nem tanto, né? Mas as sessões, sim, são amplamente utilizadas porque elas são úteis, por exemplo, na questão do login, né? Do controle de acesso do usuário na sua aplicação. Os objetos, vejam só, eles são chamados sem estado, stateless. Os objetos de uma aplicação web, no geral, a maioria delas, são assim. O que é que significa? Quando você faz uma requisição para uma página e dá uma resposta, pronto, o servidor está lá escutando uma outra requisição, seja de quem for, e de acordo com como ela vier configurada, você vai dar uma resposta adequada para ela. Então, ele acaba não sabendo se você pediu uma coisa anterior ou não. As sessões, elas chegam para dar esse escopo, né? Esse session scoped. Então, você começa a criar uma lembrança, né? Do lado do servidor, de que você está tendo uma conversa, certo? Então, as sessões são muito interessantes por isso, né? Então, você acabou de entrar, fez o login e você vai pedir a sua página de tweets, né? Então, você teria que mandar o seu login todas as vezes, né? Mandar seu usuário e senha todas as vezes, porque cada requisição é independente da anterior. E esse conceito de sessão, ela é uma memória do lado do servidor, né? Do lado do servidor, que ele guarda lá uma identificação temporária, né? Isso é feito no servidor, você nem precisa se preocupar muito com isso. Você chama só a ferramenta que é responsável por botar, isso é mais uma vez um dicionário, na maioria das vezes é um local que você bota objetos nomeados, né? Você dá uma chave e bota um conteúdo lá. E quando vem uma requisição daquela mesma origem, né? E ele até controla aqui do navegador, não é só endereço IP, isso não. É de fato um navegador, qual é a versão do navegador, a seção do navegador, tudo bonitinho, e ele salva. Então você faz o login e você pega esse usuário e bota ele na seção, só o e-mail, então você sinaliza que está logado e qual é o código. E nas próximas requisições, você pode simplesmente verificar. Eu tenho algum usuário em seção? Ah, sim, eu tenho algum usuário em seção. Ah, perfeito, pois ele está pedindo aqui a página de tweets dele. Então, você já carrega, você não fica pedindo login. Por isso que a gente não fica colocando login toda hora. Você pode também guardar isso nos cookies, né? Só que os cookies, ele não tem essa segurança 100%, você teria que criptografar algumas informações, porque no navegador do cara, possivelmente, ou algum outro software, ou o próprio usuário pode ter acesso
aos cookies lá do navegador, tá bom? Então, sessões são coisas bastante comuns. Tem um exemplo aqui no template, né? De como que você pode, olha, nesse aqui, de como que você pode ter acesso ao objeto sessão. Então, veja só, esse if else aqui é um if else no HTML. Ele verifica, olha, se não estiver logado, if not session logged in, o que que significa isso? Que lá no back-end, o cara botou um atributo chamado logged in, que é do tipo booleano. E a página HTML, ela, via template, ela consegue acessar isso da sessão. Só, olha, está logado? Não está logado. Então, aqui, ó, if not, se não estiver logado, aparece o botão entrar. Mas se estiver logado, que é o else, você pega lá da sessão qual é o nome do usuário que está logado. É simples assim, é sempre feito assim. Então, da sessão, você pega o usuário, username, e você bota o botão de sair, né, com a rota que vai diretamente para sair. Então, esse recurso session, muito provavelmente, você vai usar ele sempre, tá bom? Vai usar ele sempre. Ah, quando você está trabalhando com APIs, né, com APIs REST, esse controle de quem entrou ou de quem está fazendo uma requisição, isso é feito muitas vezes via token, tá bom? Via token. Até porque você vai ter uma série de clientes e não necessariamente você vai ter uma memória para utilizar cookies. Alguns frameworks fazem a sessão via cookies e aí isso pode ser que não dê certo, tá bom? Mas quando é API, é muito provavelmente utiliza token. Pode utilizar também session, é muito comum session. Então o cara faz um login e cria uma sessão. Isso vai para frente, tá bom? Então, esses dois irmãozinhos, eles representam dois conceitos essenciais, fundamentais para o desenvolvedor web. Nós estamos vendo aqui, nesses recortes, como a gente lida com ele. No Flask, isso é extremamente simples, né? Muito simples mesmo. Deixa eu procurar aqui um local onde a gente armazena. Olha, para armazenar é algo mesmo muito simples. Vejam só aqui. Nesse if aqui, eu só verifico se existe uma chave nesse dicionário sessão. O sessão a gente importa diretamente lá do Flask, ó, do pacote Flask. Esse operador in, ele funciona para dicionários verificando se o lado esquerdo, né, que é a chave, está contida na lista de chaves desse dicionário. Então, se existir essa chave, significa que o usuário está logado. É aquele usuário que está logado lá. Tá bom? Para que você... Ali é para verificar se existe alguma coisa. Para armazenar, você utiliza a mesma sintaxe de dicionário, ou seja, você cria uma chave a seu sabor, o nome que você desejar, de acordo lá com a lógica, e você atribui um valor para ela. Então, nesse momento, você tem que planejar. Poxa, o que, que eu preciso salvar na sessão para que eu possa identificar o usuário? E sessão não é útil só para isso, tá bom, gente? É um espaço em memória que serve para armazenar qualquer coisa enquanto o usuário não fechar o navegador. Então, enquanto ele não fechar o navegador... Tem umas configurações no servidor que você pode estabelecer um timeout aí. Mas, no geral, enquanto ele não fechar o navegador, a sessão dele está aberta e o cara vai conseguir gravar, ou enfim, ler, né? O cara que eu falei é o navegador, né? Ele vai mandar e o back-end também vai conseguir salvar. É muito legal. Agora, tem um outro padrão que está muito associado com essa questão agora de login. É muito comum uma aplicação web ter recursos, seja aplicação web tradicional ou uma REST API, ter recursos que são públicos e ter recursos que exigem uma autenticação, certo? Isso é chamado de controle de acesso. É autorização, né? A autenticação é o processo de você identificar o usuário, cadastrar ele, fazer o sign up e fazer o login. Isso é chamado de autenticação. Depois que o usuário está autenticado, você tem que verificar questões de autorização, que está ligado à permissão. Quais rotas esse usuário pode acessar? Sem estar logado ou estando logado? Então, para isso, nós temos um conceito de intercept, ou middleware. Cada framework chama como deseja aí. Mas o que importa é o seguinte: antes de eu executar uma rota, eu boto uma barreira aqui, né, um firewall, que vai verificar o que eu desejo para autorizar ele a acessar uma determinada rota. Se vocês olharem aqui nessa tela, o index e o login, eles são rotas públicas, estão abertos, não tem nenhuma restrição, certo? Mas se você desejasse, você poderia anotar ela aqui, por exemplo, vou dar só um exemplo aqui, com um arroba, né, que esses são os decorates aqui de Python, e botar assim, login requerido, ou login required. Se você botar isso,
isso no Django já vem implementado, né? Ele vai passar isso é esses decorators em Python significa uma função que abraça uma outra função, né? Eu até tirei um recorte aqui de outra aplicação minha, onde a gente faz aqui um decorator, né? Então aqui está feito um decorator login required, que ele vai ser colocado sobre uma função. Basta eu botar arroba login required, da mesma forma como tem aqui app, arroba apphost. A gente pode botar vários decorators numa mesma função. E o que, que ele vai fazer, esse caso específico aqui mesmo? Ele vai verificar se o usuário está logado. Ó. Se o usuário não estiver logado, eu redireciono ele para a tela de login. Olha que interessante, né? A gente vai fazer isso aqui. Se o usuário não estiver logado, ele vai para a tela de login. Então, qualquer recurso, qualquer rota que esteja marcada como login required vai ser interceptada. Todo framework web tem que ter suporte a isso e às linguagens, porque é assim que você faz o controle de acesso e permissão. Pode ser desta forma, pode ser lá no roteamento, pode ser em algum lugar, mas vai ter uma forma de você interceptar, verificar se o usuário está logado, verificar se ele tem permissão. Aí você pode utilizar um sistema de permissões, que é quando você diz, ah, esse usuário tem acesso a disciplinas, esse tem acesso a alunos, mesmo estando logado, e você possa fazer uma lógica aqui dentro de autorizar ele prosseguir ou não. Nesse nosso caso, ele só vai prosseguir se esse if não for verdade, né? Que aí ele vai cair nesse return if. Esse F é uma função, né? Isso aqui é um decorator em Python, se você dá uma olhada aí no Google rapidamente, você vai compreender o que é um decorator. Mas esse é um assunto extremamente fundamental para o desenvolvedor web back-end. Interceptação de requisições. E esses interceptors, eles servem não só para login. Ele serve para você fazer transformações em dados, para você fazer log de acesso. Por exemplo, você trabalha fazendo um aplicativo para uma determinada empresa que vende produtos e serviços, né? E você, o dono da empresa, ou você, no seu produto que vende para diversas empresas, você quer saber quais foram os produtos mais clicados, mais acessados, por exemplo, você pode fazer isso no back-end. Você cria um interceptor geral, lá no caso do login. Quando você vem para cá, você tem acesso às requisições. Observe que o request está aqui, ó. E no request, a gente tem um atributo, se não estiver enganado, o nome dele é path, aqui no caso do Django, que você consegue ver a rota completa, os parâmetros, pode ver tudo, né? Tudo lá. Acho que é a própria URL mesmo que está aqui, né? O caminho. E você vai poder logar quais são os produtos, qual foi o código do produto que o cara está fazendo, você grava isso no banco de dados. Isso é um outro uso bastante comum, para fazer log de acessos. Né? Pode fazer muito coisa, né? Muita coisa com intercepto. Aí já é o poder da sua imaginação e com a programação. Vamos aqui para o nosso último item de hoje, né? O nosso último item de hoje é um item que ele é muito comum, principalmente nas aplicações web mais tradicionais, que são as baseadas no back-end, gerando páginas dinâmicas HTML e não necessariamente somente JSON, né? Quando a gente faz algumas operações, então, isso começa no front-end, é feito o request e isso acontece lá. Isso vai dar certo, isso vai dar errado, isso vai ter um feedback, vai acontecer alguma coisa lá. E uma das recomendações de usabilidade e de UX, né, que esse novo conceito aí da web, novo não, né, um conceito extremamente forte da web, é você deixar o usuário informado do que aconteceu ou do que está acontecendo. E os frameworks web, eles sempre fornecem para a gente uma forma de você registrar mensagens. Então, além do request em si, né, que recebe os dados, e do response, que devolve os dados, você pode pendurar, né, pendurar no seu response, vou usar esse verbo aqui, você pode pendurar lá no request, um conjunto de mensagens que vão aparecer lá no front-end ou que vão ficar disponíveis no front-end. Isso aqui em Python, no Flask, obviamente, o Flask é algo feito para ser muito simples e direto, né? É para deixar explícito mesmo os conceitos. Então, você simplesmente tem uma função que já existe, essa função, você importa ela lá, né? From Flask, import flash, o nome dela é flash, né? Por que, que é flash? Porque são essas mensagenzinhas que geralmente você decora ela com bootstrap, ela aparece lá bonitinha e o cara aperta um xizinho, né? Tipo assim, pedido confirmado, transação efetuada com sucesso, ou mensagens também de problemas, né? Não foi possível salvar seu pedido, não entregamos na sua região.
coisas desse tipo. Então, além da página, você retorna umas mensagens. Então, você armazena, você pode chamar esse flash aqui várias vezes numa mesma requisição, você chama flash, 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 se você tiver várias mensagens, e isso vai gerar uma lista de mensagens que serão devolvidas para o front-end. Aqui nesse slide, a gente vê que no caso do Flask, lá nos, em toda e qualquer página HTML, você pode chamar uma função getFlashedMessages, que é uma lista. É uma lista como outra qualquer, você pode fazer um for igual você faz um for numa lista normal, e você tem acesso a cada uma dessas mensagens e pode exibir geralmente no topo da página, um pouco abaixo do cabeçalho da página, essas mensagens. E aí ele até permite, tá aqui no próximo slide, ele permite você, além de salvar essa mensagem, você pode dar categorias para ela, né? Então, aqui nesse slide, essa parte superior aqui é a parte do... Essa que eu estou circulando aqui com o mouse é a parte do back-end. Então, se você chamar apenas flash, ele vai salvar sem categoria, sem dizer um carimbo de que tipo de mensagem é aquela. Mas você pode passar um segundo argumento para ela e botar uma categoria sua que você desejar. Você pode dar um nome para ela qualquer. Então, você chama de info, de warning, de erro, que é para você ir categorizando essas informações, que são essas mensagens. E aqui na parte de baixo, é a parte do front-end. Quando você desejar trabalhar com categorias, você chama a função e passa esse argumento, dizendo que é com categorias. E depois você faz um for, porque aqui agora vai ser uma lista de tuplas, né? Onde cada elemento é uma tupla que tem a categoria e o tipo. E isso é muito útil, porque às vezes você tem mensagens positivas e mensagens negativas, e você quer dar uma experiência melhor para o usuário, aparecendo mensagens negativas numa determinada cor, mensagens positivas noutra cor, mensagens de erro de campo numa outra forma. E às vezes você só quer exibir mensagens desta ou daquela categoria. Então, flash de messages, cada framework tem a sua forma de chamar, mas o importante é você saber. Se você é um programador Python, recomendo muito que você faça uma aplicação completa com o Flask, que a gente vai fazer aqui nas nossas lives, e aí você vai ter tudo isso na mão. Por que que isso é bom, né? Essas nossas lives aqui, eu tô achando muito interessante, porque a gente bota na mão todos os conceitos, ou pelo menos os principais conceitos de desenvolvimento web, numa linguagem que você já conhece. Se você está vendo essa live, muito provavelmente você sabe Python, você vai conseguir fazer uma aplicação web e vai aprender todos os conceitos. E se você precisar mudar de framework, que muito provavelmente você vai mudar, lá você já vai saber o que você tem que procurar, não vai ser do zero, você vai acelerar, turbinar o seu aprendizado web. E se você muda de linguagem, você se preocupa só em aprender a linguagem, porque o framework, rapidamente, você vai estar familiarizado com ele. Você já entende request, response, rotas, parâmetros de query strings, sessão, cookies, reverso de rotas, intercepto. Você já compreende o que são esses conceitos. Tá bom, gente? Então, acho que por hoje já deu, já são 20h48 aqui, mais ou menos uns 50 minutos aqui. No começo da live, nos primeiros 20 minutos, eu fiz uma revisão aqui de tudo que a gente já falou, só citando, você pode assistir as outras lives, falei tudo bonitinho aqui. E na aula de hoje, né, nessa live de hoje, a gente entrou com os novos assuntos. O reverse, que eu tinha citado na aula passada, o redirect e alguns interceptors, né, alguns interceptors de erro, como que você pode configurar umas rotas para que elas possam ser disparadas quando isso acontecer. Vimos os cookies, que são muito interessantes, são muito úteis, né? Se você tiver um cenário que você quer gravar no lado do cliente, ou seja, no navegador dele, isso ficar gravado lá por 90 dias, por muito tempo, os cookies podem ser uma solução. Em seguida, vimos sobre sessões, que elas guardam, é uma memória do lado do servidor, que enquanto o usuário não fechar a sua aba, não fechar, na verdade, o navegador, aquilo fica lembrando as informações que você botar na sessão, o servidor vai ter acesso, né? Isso é muito legal. Depois disso, nós falamos sobre os interceptors, como isso é fácil de fazer em Python, e em outras linguagens não deve ser muito difícil também. A maioria dos frameworks já vem com
como ele é framework, né, ele já vem com uma série de classes e objetos que você herda só para configurar o que, que seu interceptor vai fazer, né? A experiência que eu tenho é que todos os frameworks já têm uma forma de você fazer essa interceptação das requisições e das reposições, né? Eu lembro que eu fazia isso em Java, né, em 2005, né, via filter, isso era chamado de filter lá. Tá bom? E por último, nós falamos sobre as mensagens, que é um recurso de usabilidade, você deixar o usuário sempre informado do que está acontecendo. Perfeito, meninos? Acho que por hoje está bom, né? Deixa eu parar aqui a apresentação. E aí, na próxima sexta-feira, né, eu informo o horário aqui para a gente, e eu vou planejar se a gente vai falar sobre o front-end, aí eu vou abrir aqui e explicar para vocês, o HTML, propriedades de HTML, as tags, tags que podem ficar dentro de outro, tags que não podem ficar. Sobre CSS, qual o seu objetivo, como se trabalha, o que são os seletores, o que são as propriedades, o que é essa hierarquia do CSS. Então, se a agenda aí, se você puder assistir ao vivo na próxima sexta, se não puder, a partir de sexta, já vai estar disponível o vídeo sobre front-end. Beleza, Guilherme, Daniel, e o outro aqui é o Denajar. Tá bacana por hoje? Tá bacana, bacana. Perfeito demais. Pois muito obrigado a vocês aí por ter ficado aqui me escutando. E aí eu espero que esse vídeo seja útil para outras pessoas. Deixa eu encerrar aqui a gravação. Daqui a pouquinho eu boto no YouTube.